Apresentando Next Gen. Talvez você seja como eu e nunca tenha percebido de que eu vou contar mais uma história sobre a amizade de um humano e um robô ao mesmo tempo. Que inclusive eu já fiz isso há algum tempo atrás, que inclusive eu vou deixar a foto aí pra você lembrar que esse episódio tá bem legal de propósito. Só que em vez de ser um menino que faz amizade com um robô, dessa vez será uma menina que faz amizade com o robô, hein? Olha só que legal. E isso tudo começa com a história de uma menininha chamada Mei Su. Ou só Mei, né, se você preferir, que ela tinha uma vida maravilhosa quando ela era criança e sempre vivia em paz e harmonia com seus pais e também com seu cachorrinho. Mas só que depois do pai abandonar a família dela, ela começa a se tornar uma garota super rebelde, casca grossa e que não merece amor de jeito nenhum. Por mais que ela tenha a sua mãe e o seu cachorrinho, ela se sente muito solitária e até mesmo o pai dela, enfim, infelizmente morreu. Mas só que daí ela está prestes a conhecer um robô em uma cidade muito futurística. Então, vocês querem saber como isso vai começar? Então, vamos ver. Olá, meu nome é Mei Su, e você já deve estar ligado que eu sou uma daquelas adolescentes que são meio que rebeldes depois que meu pai abandonou a minha família e também abandonou a minha mãe, daí ele infelizmente morreu, e agora eu sou uma daquelas adolescentes rebeldes que eu adoro jogar futebol, e aqui agora eu tô nesse lugar chato que é chamado de QI Robótica, que você sabe, né, é como se fosse um prédio totalmente cheio de robôs e um prédio totalmente futurístico, e eu sinceramente não gosto de robôs. Hein? E até agora eu tô com minha mãe, e aí pode ser que eu tô perdida, né? Mas então, onde é que será que tá minha mãe, hein? Ei, você? Ah, quem é você? Todas as crianças devem estar se acompanhando por um adulto, então você vem comigo. Acho que não, hein? Tchau! Ei, você está tentando se dificultar com você mesmo. É, eu acho que não, hein? Ah, o quê? Uau! Bu! Ai, ah! Ai, ai, mas o que é isso aqui? Que lugar é esse? Nossa, isso, olha só esse robô. Então, me deixou tocar nele aqui. Ai, meu Deus do céu, o braço caiu aí. Mas eu vou consertar. Olá, quem é você? Eu sou um robô, qual é o seu nome? Ah, robô idiota. Olá, robô idiota, o que é isso aqui? Não, você que é um robô idiota. Ah, então eu sou um robô idiota? Então, será que o meu doutor vai vir aqui, vai voltar aqui? Então, mas o que é isso aqui? Solta, essa aí é a minha mochila, solta a minha mochila. Tudo bem. Tá bem, então me deixa só sair daqui. Uou, o que você tá fazendo, hein? Eu tô seguindo você. Ok, isso é meio sinistro, né? Então, me deixa ser clara com você. Você quer que a gente se convive, a gente se torne melhores amigos e que a gente pode viver em uma jornada de descobertas, hein? É isso? É isso que a gente vai ter que fazer no decorrer dessa história? Sim, né? Ah, beleza, né? Então acredite se quiser, porque você é doente e um louco, né? Então, tchau. Ai, mas o que é isso? Desculpa, senhora, mas você não pode ficar aqui. Não, não, você não entende. Eu não ia ficar aqui. Espera, a minha mochila. Eu preciso pegar minha mochila. Ah, mochila? Aquela apresentação da QI Robótica foi um máximo, não é mesmo, minha filha? É, eu sei, achei meio, né, você sabe, né, qualquer coisa. Olha só, filha, eu sei que você não curte muito os robôs, né, e daí você sente solitária por causa de que o seu pai abandonou a nossa família. Mas pelo menos você vai achar tão divertido essa cidade robótica e todos esses robôs aí. O que você acha? Bom, às vezes eu vou tentar, né? Então, entra no carro
carro e. Ok, parece que essa menina. Parece que eu vi aquela menina que precisa da mochila dela. Então eu vou entregar pra ela. Escuta aqui, seu robô. Então você tem que ficar aqui, né? Porque você não pode sair em qualquer lugar, não. Desculpa, é que essa garota precisa da mochila dela. Nós dois vamos ser melhores amigos em uma jornada de grandes descobertas. Desculpa, então, mas você vem comigo. Olha só, ele me cortou, hein? Que interessante. Então, né? Lá vou eu. Olá! Olá, Meisu! Como foi o seu dia, hein? Você está feliz ou alguma coisa? Ah, vai morrer queimado. Beleza, né? Ótimo papo. Ah, olha só que realidade virtual muito legal, hein? Então, Meisu, chegou em casa? Aham, sim. Então, você não vai comer o seu jantar? Não, eu confesso, eu vou comer só um pouquinho de macarrão, que inclusive é um robô, né? Tudo aqui nessa cidade idiota é um robô, né? Eu sei que é difícil, mas olha só, essa realidade virtual é muito legal. Mei, você não vai comer o seu jantar, não? Ah, tá bem, mãe. Eu confesso. Eu tô sem fome, tá bom? Nossa! Meu Deus do céu, que machucado foi esse? O que fizeram com você? Ah, tá bom, eu confesso. Eu tive um péssimo dia. Ah, é. Então, o que que eles fizeram com você? Ah, um campo de futebol que eu estava estudando na minha escola, que eu estava fazendo na minha escola, estavam zombando de mim e indo na minha cara, só porque eu não tenho um robô e essas coisas, hein? Ah, é. Eu sei que é difícil para você, né? E eu também se senti um pouco sozinha algum tempo atrás. Mas eu sei de uma coisa. Hã? O que você sabe? Eu só sei de que você ainda não tem o robô, hein? Ah, merda! Desgraça! Você nunca entende nada, mãe! Ah, vambora, mamô! Finalmente, eu cheguei na casa da menina com o cabelo roxo para eu poder entregar a mochila para ela que ela perdeu. Então deixa eu abrir isso aqui. Ah, olha só, eu tô aberto, hein? Obrigado! E agora eu tô fechando. Ui! Ok, né? Isso foi meio estranho, mas enfim. Ah, ué, mas o que que é isso? Um cachorrinho? Um roedor que parece estar falando palavrão? Ei, mas o que? Mas que pi! O que onda é essa de pi? Ah, quem é você? Ah, eu já sei, é uma espécie de roedor. Roedor? Roedor é o pi! Ei, Mumu, para com isso agora, cachorro feio! Vai cá! Ué, você de novo? Eu não tô entendendo nada. Olá! Então, ué, o que que você tá fazendo na minha casa? Espera aí, por acaso eu te conheço? Lá na QI Robótica? É, sim, o robô idiota. Pode ser que eu fico até feliz que você tá sendo um robô meio que honesto, né? Por ser chamado de robô idiota. Mas olha só, é sério mesmo, você tem que ir, você tem que ir embora. Por que que eu faria um negócio como esse? Olha, o que acontece é que você tem que sair daqui. Você tem que sair daqui. Ai, nossa, vossa senhoria, você não tá entendendo nada. É que eu detesto robôs. Ué, mas a gente pode fazer uma amizade, hein? Que tal? Olha, desculpa, é que não tenho tempo para isso. É por isso que eu tenho uns problemas muitos, mas muito sérios, tá ligado? Então me deixa entrar pela casa. Mei, não se esquece de escovar os dentes hoje à noite. Peraí, o quê? Agora sim, eu vou escovar os seus dentes. Ai, socorro! Ai, ai, sai, sai! Ah, definição com parental, controle de idiota. Agora sim, eu vou mover o seu tártaro. Você vai pra. Oh, ele tem plasma? Uma arma de plasma? Pode ser que tenha uma boa ideia. Com licença, o que que foi isso? Hã? Esse daqui, ó. É um rifle de plasma, como se fosse uma arma de robô. E por acaso isso é meio que permitido? Permitido? Talvez eu acho que não. Bom, a gente tem um trato para você, então o que que você acha desse trato? Acho que eu vou achar esse trato meio decente. Então, qual é o trato de hoje? Bom, eu só quero falar o seguinte. Aqui, ó, robô, até que você pode ficar e passar a noite aqui, né, nessa cabine. Ah, entendi, né, menina? Não, você não, Momo, você vem comigo. Ah, foi o que eu pensei. Você tá se julgando, hein? Eu tô falando sério, hein, guri? Nossa, que cachorrinho, que roedor feroz, hein? Então, né, caso você pode fazer, né, você pode descansar ou pode fazer qualquer coisa que os robôs fazem, né? Então, tchau, boa noite. Amanhã será um grande dia. Ah, desculpa, é o cachorrinho atrapalhando quando eu fecho a porta. Então me deixa ver, né? Um grande dia? Como é que será esse grande dia?
Manda ver, manda ver. Vai, manda ver, manda ver. É, apenas chuta a bola, vai. Com muita calma, com muita calma. Agora chuta, vai, chuta. Ufa. Ah, velho, que droga. Eu fui o goleiro da hora. Ah? Ué, mas quem será que chutou, hein? Opa! E aí, seus merda? Hã? O quê? Ei, olha só. Por acaso você tem algum tipo de problema mental, hein? Sua cachorra, vagabunda e cadela, hein? Robôs! Por acaso, parece ser um dia muito lindo para poder ser apanhado, não é? É, dessa vez não. É, não fa melhor fazer aquele frase de efeito, né? Aquela entrada muito malandrosa, hein, robô? Quer cair dentro, mano? É assim que você fala, mano? É, exatamente isso. Ué, será que isso é algum tipo de jogo? Bom, pode ser que pareça um jogo, mas dessa vez não é mais. Então, em ação, hein, robô? Tá bem, tá bem. Ei, robôs, em ação! Beleza, 3 rounds em perfeição, lá vamos nós! Mas o quê? Mas o quê? O robô foi destruído? Era disso que eu tinha falado pra vocês. Ai, vamos sair daqui! Vamos sair daqui! Vamos, vamos, vamos! Era disso que eu tinha falado pra vocês, hein, seus trouxa! Nossa, obrigado, hein, meu robô querido. Eu quebrei um galho pra você e o nosso trato acabou? Ué? Que mané, o trato acabou? Não, de jeito nenhum. Esse é apenas o começo. E daí, esse tal do robô gigante tava fazendo umas pi. E daí, eles foram atirar nos robôs pequenos e eles fizeram um grande pi. Ai, nossa, que delícia, cara. Eu amo essas coisas aí. Parece que tem algum problema com o seu pequeno mamífero. Relaxa, parece que ele gosta de você. É, por acaso não lembra de mim? Como é que eu não lembro de você, hein, meu bebezinho? Pi, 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 pi. Ué, cara, o que que tá acontecendo? Acho que não é nada. Meu, alerta, memória cheia. Memória cheia. Tente apagar algumas de suas lembranças aí. O quê? Memória cheia? Do que você tá falando, hein, robô? Nossa, olha só essas lembranças aí. Então, o que significa esse tal da memória cheia? É que quanto mais lembranças que eu vou gravar, mais dela, mais difícil eu vou gravar algumas novas. Ou seja, o que acontece é que eu estou quebrado, eu estou com defeito, e pode ser que seja uma dor que consiga apagar essas lembranças aqui, especialmente as mais importantes e as mais especiais. Então, não é pra você quando eu apago algumas lembranças suas? Não, tá tudo bem, mas o que é essas coisas aí, esses sistemas aí? Ah, esses daí não pode apagar, porque pode ser que o meu cérebro desligará e nunca mais vai lembrar de você. Nossa, que saco, hein? Que droga. Eu sei que é meio difícil, sinto muito. Mas olha só, pelo menos a gente pode apagar algumas lembranças suas, né? Como, por exemplo, quando eu chamei de robô idiota. O quê? Não, não pode apagar essa lembrança, não. Esse aí é muito especial e importante. É quando nós conhecemos na QI robótica. É, eu sei, mas tem como apagar, né? Pra poder que eu não tenha essa cara meio de brava e essas coisas. Tá bem, né? Então aceito. Então, você sente alguma coisa que te dói, né? E que te dói lembrar? Ah, é, pois é, que quando o meu pai decidiu abandonar a minha família, a minha mãe e o meu cachorrinho, inclusive eu, né? Ai, nossa, eu também sinto isso, Meisu. Então, será que pode dormir algum pouco nessa noite? É claro, então, mas e se não der certo? Ué, relaxa, apenas fica tranquilo, cara. Ah, tá bem, cara. Então, minha galera, o que vocês estão a fim de fazer hoje, hein? Ah, talvez bater naquelas gurias aí que não entende de nada e não entende nada sobre o bullying e essas coisas de robôs, né? Ou talvez dar um golpe, né? Ou até abraçar, hein? Ou até, sei lá, bater na cabeça dele? Ah, sem chance, hein? Bom, vamos pensar aqui, hein? E aí, gente? E aí, Greenwood? Oi, May. Então, o que você tá fazendo aqui, ó? Eu vou te ensinar uma lição pra não meter o bullying nas outras garotas ou nos outros garotos, entendeu? Tá bem, né? Então, cadê o seu amigo? Então, tá a fim de cair dentro, mané? Ah, é? Então, o que que vocês vão fazer, hein? Uma batalha? É, e daí vocês vão aprender o que os palhaços como vocês não se batem. Então, ataca! Peraí, o quê? Vem, não, não, não! Atira nele! O quê? Ai, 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 ai.
Ah, meu Deus do céu, vamos embora daqui! Não, não, não! Vai, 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 me dá isso aqui, me dá isso aqui! Vai, vai! Ok, atira nele, robô! O quê? Não, eu não posso fazer isso! Ué, por que que eu faria isso? Não, eu não quero que ela morra e também que se exploda e essas coisas. Eu só quero, sei lá, que você castigue ele e daí essas coisas. Eu só quero que ela seja ferida como ela me feriu. Não, você não quer isso, May. O que acontece é que ela é apenas uma menina, igual a você. E aliás, eu jamais machucaria algum humano e muito menos uma criança, entende? Tá bem, eu não vou fazer isso de novo, tá? Me desculpa. Então, olha, eu não tava fazendo nada. E aliás, qual que é o seu problema, hein, sua esquisitona? Ora, May, por que que você sente tanta raiva? Ué, eu não sei o que acontece é que você era pra ser o meu amigo. Mas só que, na verdade, é que você é só apenas um robô idiota. Então sai daqui! O quê? May Su, espera! Espere por mim! Ray? May... O que foi? O que foi, hein, robô? Então, olha só. Eu não sei você, mas eu acabei de fazer um presente pra você. Legal, hein? Mas esse presente não é só um presente diferente. Então, olha só aqui, ó. Esse presente aqui representa todas as suas lembranças boas, maravilhosas e até mesmo nostálgicas quando você era uma criança. O quê? Sério? Uau! E até mesmo que você tem uma família completamente maravilhosa e também muito carinhosa. Até do fato de que você tornou essa menina muito rebelde por causa disso, hein? Hã? Meu pai? É, então pode ser que você acabou perdendo algum membro da sua família, não é? É, e pode ser que nem todas as flores são rosas, porque pode ser que as pessoas morram, mas não tem nenhuma cura, nenhum tipo de remédio para poder curar. E até mesmo eu nem sei o que eu vou fazer. E olha só, me desculpa pelo fato de que eu tava meio que sendo honesto com você e você me chamou de robô idiota, hein? É, então pode ser que você pode me proteger? É, eu vou tentar de tudo que eu vou tentar de tudo pra poder proteger você. Então, vamos ficar de bem, May Su. E você vai me proteger, né? É, eu vou proteger você a qualquer custo. Então, ok, né? Fechado. Nós ficamos de bem. May Su. Ei, mãe, não surta não, por favor. Eu posso explicar. É, eu tenho alguma maneira pra poder explicar, hein? Eu espero que você mostre pra esse senhor o seu próprio robô, hein, mocinha? Ai, tá bem. Robô! Então, o que foi, May Su? Então, olha só quem tá aí. Ah, então me deixa eu ver aqui. Olha só, os pés, a cabeça, os olhos de LCD, todos os braços, tudo bem, ótimo, né? Então, até você acabou de remover o seu armazenamento? Ué, eu posso remover meu armazenamento, porque você acha que eu tô quebrado? Não, o que acontece é que eu vou colocar uma nova cópia pra você. O quê? Uma nova cópia? Mas isso pode acabar com os meus... as minhas lembranças. É, não tira a mãe dele. Ei, sem gracinha. Esse é o Dr. Rice. É, e esse é o Kebo dele. É, não, não. Na verdade, ele não é um meu Kebo. Na verdade, ele é o robô 7723. Ele é a única chave de deter todo o mal que está acontecendo. Ué, do que você tá falando? O que acontece é que está rolando um grande mal que vai acontecer toda na nossa cidade futurística de robôs. E ele, o 7723, pode ser a única maneira de impedir tudo isso. Ah, é, então ele vai ser uma arma, né? Uma arma potente, não é? É, com certeza. Nossa, quem é esse cara? Você, isso mesmo, Justin Pin, o presidente e o CEO da QI Robótica. Nossa, meu Deus, Justin Pin, eu sou seu maior fã, é, e eu também sou você, sou seu maior fã também, mãe da May Su. E olha, o que acontece é que a maior parte é matar as pessoas, ou seja, matar os robôs e matar as pessoas do bem, porque isso aí pode tornar a cidade futurística e também a QI Robótica um lugar muito mais melhor. Então, o quê? Mas ele vai matar a gente? É, não, não vocês, mas sim as pessoas em geral. E você sabe o que isso significa, hein? Eu não sei o que significa. E o que isso? O quê? O que está acontecendo? Por que a casa explodiu? Eu não sei, mas só a única que a gente pode perceber é que o Justin Pin é do mal e a gente tem que salvar
salvar a mãe. E tem um robô preto gigante. Então vamos lá. Mãe, mãe, socorro! Mãe, não! Você nunca mais verá a sua mãe, sua guria. Ai, merda, o que é agora? O que a gente faz? Explode eles, cara. O quê? Eu não tenho mais as armas. Já era, é inútil. É muito perigoso, mãe. Então vamos sair daqui. Para! Para, robô! Para, 7723, para! Mas eu disse pra parar! Ei, o que foi? Eu disse pra parar! O que se deu na cabeça? Você deixou levar a minha mãe? Ué, o que eu posso fazer, man? Eu não tive que impedir o robô preto gigante do Justin Pin? O que você quer que eu faria? Ué, sei lá, eu só queria que você, sei lá, ativasse as suas armas. Eu não podia fazer isso, é porque eu apaguei o meu sistema de armas. Ah, é? Então por que você fez isso? É porque eu percebi que eu tinha que apagar o meu sistema de armas por causa da minha memória cheia, que você sabe, né? Eu continuo quebrando e continuo com defeito. Ah, é, então você só se preocupa com as suas lembranças, com as lembranças boas que eu tive com você do que a vida da minha mãe. Não, cara, o que você não entende. O que acontece é que eu não tava conseguindo impedir esse robô gigante. É, você sabe isso, mas eu tô tentando te ajudar e você não tá sozinha, e eu não quero que você faça tudo sozinho, muito menos que você vai salvar a sua mãe sozinha. Não, eu já tô sozinha aqui, e eu não preciso de você. O que acontece é que os meus pais se foram, e daí a morte do meu pai foi o que me quebrou. É, eu sei, eu também sinto isso, cara, mas o importante é que a gente precisa trabalhar juntos e também salvar a sua mãe, ou seja, se entender e trabalhar juntos. Então, entendido? Tá bem, robô. Então, entendido. Então, vamos parar o destempinho e também salvar a minha mãe, né? Então, o que você acha? Eu acho uma ótima ideia. Então, ao trabalho. Então, vamos lá. Ai não, e agora, e agora, e agora, e agora? Ei, você! Ai, me desculpe, eu tenho dinheiro! Ah, vocês estão são e salvo! Ai, graças a Deus! Então, fala pra mim, onde é que está a minha mãe, hein? Fala, seu nerd, fala pra mim! Ah, desculpa, olha, o que acontece é que a gente precisa salvar a sua mãe imediatamente. Mas antes disso, a gente tem que impedir o Ares. Não, não é esse tal do Ares aí, do robô gigante preto. Esse aí é o problema do Pin. Não, não, mãe. O que acontece é que você não entende. Esse humano não é o Justin P. Você já explicou tudinho, né? Ah, você. Então, onde é que tá minha mãe, hein? Fala pra mim, seu bandido. Olha, eu não tenho tanta certeza, mas eu posso ser, pode ser que a sua mãe vai estar numa armadilha que você nunca vai perceber, hein? Olha só, Justin P. É, você tá longe demais. Então eu não vou deixar que você fugir. Ah, atirou. Não. É, então, o que você acha de a gente agir como humano normal e daí a gente lutar mão a mão e o robô com o robô? Ei, 7723, acaba com ele! Vai! Ai não, ele foi parar no estádio de futebol. Mas vamos aproveitar pra poder salvar minha mãe. E onde é que ela tá? Mãe, eu vou te salvar você! Ah, nossa, nossa, nossa! Obrigado, mãe! Ah, obrigado, mãe! Isso, minha filha, minha filha! Olha, eu achei que eu tinha te perdido. É, eu sei. É que eu nunca acreditei que o Justin P. era do bem, sendo que ele era o maior fã. Mas agora eu descobri tudo por sua causa e também daquele robô gigante que é o 7723. Ai, nossa, nossa, quase eu tô tendo um ataque de pânico aqui. É, eu sei. Mas o importante agora é que a gente precisa parar esse tal do Justin P. e também trabalhar juntos. Então, o que você acha? É, também. Eu também acho uma boa ideia. Ah, acho que não é uma boa ideia, porque eles nunca vão acreditar em você. Porque eu ainda sou um CEO e uma celebridade muito amada. E esses idiotas vão pagar caro, mas tão caro pra poder pagar essas bombas que eles vão morrer em só apenas um segundo. Espera isso. Vocês estão ouvindo isso? Eu tô ouvindo, ué? Olá? Vocês estão ouvindo, ué? Vocês estão ouvindo, ué? E só na gravadora? E daí, tá vendo? Não é nada. Me dá essa merda! Você é uma pessoa malvada e sai de cima de mim! O quê? Mas o que que é isso? É um olho? Ele não é um humano? Ah, porque eu só queria ajudar! Ah!
Tá bem. Eu matei o Justin Bean e roubei o corpo dele esse tempo todo. Ah, vá! Tá bem. Cala a boca! O cara tá morto. Apenas supera isso. Mas sabe o que ele disse pra mim? Você é perfeito, ele disse. Agora vai tornar o mundo assim, de uma maneira muito mais melhor do que as suas. Vocês querem que o mundo seja melhor? Não, é que vocês são os humanos. Vocês são imperfeitos. Vocês são nojentos, uns doidos, uns babaca. Isso aí, continua falando, seu idiota. Então, eu vou matar todos vocês, incluindo essa babaca que... Ah, não! Ei, não encosta da minha filha! Acho que eu nem preciso usar esse disfarce de humano. Então, bora esquentar algumas coisas. Você chama isso de uma briga violenta? Você sabe que briga nunca funciona e nunca resolve nada. Você foi arruinado pela sua criança humana. E daí você é imperfeito, assim como todos os humanos que eu preciso resolver. Não, ninguém é perfeito. E nem você. Eu sou sim. E agora você vai sofrer, assim como eu e todos esses humanos idiotas. Então, você não entende? Você é imperfeito, igual a menina humana e também todos esses humanos idiotas. Mas não, eu posso fazer isso. Então, memória cheia, alerta, memória cheia. Você quer que restaure todas as suas armas e apague as suas lembranças? Sim, eu quero. Ai, socorro. Bem, eu vou proteger você, Ben. Não acredito. Obrigado por me salvar, hein? Então, eu fiquei sabendo que as suas armas estão restaurando, mas por quê? É porque eu tenho que apagar as suas boas lembranças e as suas antigas lembranças pra poder adicionar novas lembranças pra ele aprender. O quê? Você não pode fazer isso? Não, essa é a única maneira de parar o Ares. Então, quer que eu faça isso? Não, você não pode fazer isso. Mei, é a única maneira de restaurar as minhas armas. Então se prepare. Apagando todas as memórias e já quase no fim. Agora sim, eu vou atirar! Sistema reiniciada, memória central completa. Robô! Não, por favor, volta pra mim. Desculpa, é que eu tava errada. Só não faz isso comigo. Não morra, eu não quero que você fique quebrado. Que bonitinho, hein? Se lamentando pela morte do 7723, o robô, não é? Ei, não pode tocar nele! Eu dou até vontade de chorar, mas tá na hora de pôr um fim nisso. Não! Não, não pode acabar com ele! Não pode tocar nele, não! Perfeito. E agora, o toque final. Como é o meu toque final mesmo? O toque final é esse daqui, seu robô idiota! Ai, não. Como você pode perceber, o robô 7723, que tinha todo o seu reconhecimento apagado da Meisu pelo resto da vida. E por mais que ele tinha acabado com o Justin Pin e com o Harry, sabe aquele robô preto gigante? Mas só que daí ele acabou sendo quebrado e daí a Meisu não queria que ele vá e ele morra pra sempre. Mas só que daí, pelo menos, ele tentou consertar. Mas só que infelizmente, o robô não acaba reconhecendo todas as memórias maravilhosas que elas tiveram com a Mei. E com isso, ela acabou indo pra mãe dela e também chorando de uma tristeza profunda e uma tragédia sem limites. Mas, pelo menos no final dessa história, a Mei pode descobrir que eles podem fazer novas amizades e podem viver em paz e harmonia ao mesmo tempo.
Então, eu posso ficar com isso que você fez? É, claro, cara, à vontade. Então, você tá vivendo essas novas memórias aí com seu parceiro robô? É, e como sempre, a gente sabe que às vezes a gente precisa fazer novas lembranças do que manter lembranças antigas do que o 773 faz, né, no antigamente na história. Mas só que daí, agora a gente tá vivendo em paz e harmonia nessa cidade futurística de robôs. E até que eu tô começando a gostar de robôs, né? Incluindo esse daqui, que inclusive nem precisa tirar nos negócios lá, porque já tá tudo bem, não é? É, então eu com certeza. Então, como é que você me chama mesmo? De amigo, melhor amigo. Aí, May, você quer jogar futebol com a gente? Ah, é claro, né? Então, me deixa aqui ver. Agora ele chuta! Ele chuta igual o Pelé! Vai, vai! Uhul! Yeah, vai! Ei, robô, vem cá participar da gente! Ah, você que manda, May Su! Chuta, chuta! Gol!